Então, eu faço essa marcaçãozinha aí com rosa chá. Marquei só alguns lugares. Agora, com rosa bebê, eu preencho toda a rosa. Agora, novamente, com rosa chá, eu vou fazendo as sombras. Eu vou passando rosa chá e espalhando para não ficar marcado em todos os locais onde tem a marcação do risco. Já vou dando uma moldadinha nas folhinhas da rosa, onde eu quero que tenha alguma dobrinha, alguma coisa, eu já vou fazendo um arredondadinho e tal. Cada um tem seu jeito de fazer a rosa, né? No caso, eu tô fazendo essa rosa, esse tipo de rosa assim. Prefiro preencher tudo e depois fazer a sombra e depois fazer as luzes. Agora eu preencho a boca da rosa com rosa bebê na ponta. Agora com rosa chá eu venho misturando. É importante misturar bem para não ficar marcado, porque senão fica muito feio. E venho misturando. E agora eu coloco o púrpura. E agora um pouquinho de vinho, mas é muito pouquinho. É só para dar maior profundidade. Agora com o púrpura, eu venho fazendo também nessa marcação do risco, né? Venho passando e espalhando. Porque depois eu vou fazer esses cortes na parte de baixo, com rosa bebê. Agora eu venho com o branco e com o pincel de cerdas duras, que eu tinha esquecido de falar, até agora eu só usei esse pincel de cerdas duras, o número 12. Essa é a primeira parte, né? Porque depois, quando secar, esse branco vai ter sumido um pouco e é legal refazer esse branco, fazer mais alguns detalhes, que a flor vai ficar mais bonita. Esse ângulo que eu filmei não ficou muito bom, que eu filmei meio de lado, então a rosa ficou um pouco, para se ver assim, ficou um pouquinho deformada. Mas é. Nas próximas que eu vou gravar, eu não vou, porque eu vou gravar outros tipos de rosas, que são vários tipos e várias cores. Então eu quero fazer uma playlist só de rosas. Rosa virada, rosa branca, vermelha, azul, amarela. É, eu quero fazer uma playlist só de rosas. Aí eu já sei, né? Como eu estou começando nas gravações, eu ainda não sei muito bem alguns detalhes, mas agora eu já vi que não dá para gravar com a câmera de lado, que fica um pouco deformado, né? Mas eu mesmo assim eu trouxe essa rosa para mostrar para vocês.
continuo com branco e com pincel de cerdas duras. Aí eu coloco o branco, dou uma espalhadinha, como sempre. Que é muito importante a espalhadinha. Você coloca o branco com o pincel, depois pega e dá uma limpadinha, se ficou excesso de tinta. Dá uma limpadinha no pincel, deixa ele sequinho assim, sem a tinta, e vai lá e espalha. Fica mais fácil. Agora eu peguei o pincel de cerdas macias, número 6, e venho fazendo esses detalhezinhos. Aqui eu dou mais uma, coloco um pouquinho mais de branco, uma reforçadinha. Agora que venho fazendo, que é importante esse pincel de cerdas macias para fazer alguns detalhezinhos. Né, uma puxadinha, quem não consegue com esse pincel pode usar o pincel filete para fazer essas puxadinhas ali no iniciozinho. Aí eu vou colocando mais um pouquinho de branco, onde eu vou achando que ficou pouco. Vou dando aquela espalhadinha. Agora eu preencho essa pétalazinha viradinha. Aí eu dou aquela puxadinha, aquele iniciozinho, bem fininho. E aí uma espalhada. A roda tem que ser feita com bastante paciência, calma, dedicação. A pintura tem que ser feita toda com paciência. Não adianta querer fazer uma coisa rápida, correndo, que não vai ficar bonito. E o importante é estar sempre treinando, treinando, treinando. Para ficar bom, tem que treinar. Com o tempo e com o treino, vai dar tudo certo. E vai ficar bonito, cada vez vai ficar mais e mais, mais bonito. Aí eu faço mais um risquinho. Para a flor não ficar tão, que ela tá precisando de detalhes, né? Para não ficar tão vazia ali, aquele espaço ali. Aqui em cima também faço mais um risquinho, onde eu acho que posso fazer um risquinho para dar uma preenchida, né? Vou lá e faço esse risquinho. Um risquinho bem fininho. Eu tô fazendo com o pincel de cerdas macias, mas quem não consegue ainda pode fazer com o pincel filete, pincel 00, 01, aquele pincel bem fininho. Ó, aí eu fiz mais um risquinho, um pouquinho mais grosso, mas já dá uma preenchida, já vai ficando mais bonito. Aí, com rosa chá, eu preferi colocar o rosa chá,
Quem preferir colocar o branco, coloque o branco. Eu coloquei o rosa chá. E vou misturando, para não deixar muito marcado. Do outro lado, da mesma forma, com o rosa chá. Eu vou fazer toda a boca com rosa. Eu preferi fazer com rosa chá. Opa, desculpa, com rosa bebê. Me confundi. Toda a boca eu vou fazer com rosa bebê. Aí eu faço uns tracinhos, uns risquinhos. Aí depois de seco ao toque, ou no outro dia, aí a gente vai ver, né, como é que ficou e tal. E eu resolvi, preferi fazer mais uma sombra com a tinta púrpura. Eu achei que a flor ficou um pouquinho esmaecida. Eu achei que podia deixar ela mais viva. Então eu vim com o púrpura. Mas você pode usar o púrpura já na primeira vez, né? Depois que você faz a sombra com rosa chá, já pode vir com o púrpura. Eu preferi fazer depois de seco. E venho fazendo essas sombras em todas, embaixo de todas as folhinhas. Venho misturando, espalhando bem, colocando um pouquinho no pincel, secando o pincel, tirando o excesso e indo lá misturando para não fazer borrão. E também tem o detalhe que depois de seco, a pintura seca, ela vai dar um realce a mais essa tinta. Vai realçar mais ainda. Agora eu vim com o branco, com o pincel de cerdas macias, para dar aquele realce no branco agora, né? Onde eu acho que eu estou olhando, que eu acho que eu posso realçar mais esse branco, para dar mais uma reforçada. Venho fazendo, refazendo esses comecinhos bem fininhos da pétala também. Essa pétala aí de baixo dá para ver melhor como o branco ele ficou um pouquinho mais esmaecido. Agora colocando esse branco, ele tá dando mais vida ainda. Eu venho com esse pincel macio, de leve, não precisa esfregar, porque o pincel macio ele só coloca tinta assim em cima do tecido, né? Ele não é que nem o pincel de cerdas duras que faz penetrar a tinta.
E o branco vai ajudando, que vai dando essa sensação de que a pétala tá se movimentando, tá quase virando, né? Então tem que trabalhar bastante. Aí eu dou mais uma reforçadinha. E tem algumas partes. No vídeo aí não dá pra ver, mas tem algumas partes que ficaram sem tinta. Depois de seco, né? Depois que seca, ficam sem tinta. Dou uma reforçadinha na pétala também, na pétala virada. Agora nos risquinhos. Agora eu reforço com rosa bebê. Olha como tinha desaparecido já o rosa, tinha ficado bem fraquinho. Agora eu faço, aí eu estou mostrando como eu fiz, né, a parte do miolinho com o amarelo canário. Obrigada por assistir. Quem curtiu, dá um gostei e se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo. Tchau!